porta-luvas fazendo zoada há vários dias. E eu sempre colocava alguma coisa aqui, ó, pra pressionar, né, pra não ouvir o barulho. Aí eu tirei o porta-luvas, como vocês estão vendo aí. E olha aqui, eu descobri. Tá batendo aqui, ó. Tem um parafuso bem aqui, ó, tem que apertar. Já apertar, já. Acabar com essa trepidação quando o carro tá ligado. E esse barulho aqui incomoda. Muito chato mesmo. Mas eu vou já resolver, se Deus quiser. Olha aí, pessoal. Apertei o... Aqui, ó. Tava balançando, ó. Ó, não vai mais não. Com a minha mão. O parafuso tava frouxo aqui em cima. Tem um parafuso bem aqui, um parafuso Phillips. Bem aqui atrás, ó. Se o carro tiver com esse problema, é só tirar o porta-luvas e apertar. Vai acabar com o problema aí, ó. Tô puxando pra cima, balançando, ó. Não vai, ó. Show de bola. Tá aí, ó. Pra resolver em casa. Chave. Essa chave aqui, ó. Phillips. Tem essa chavezinha aqui, ó. Top. Eu apertei. Até mesmo só com essa daqui, ó. Se eu tiver só essa daqui, tira aqui, ó. Só ver aqui, peraí. Peraí, rapidinho. Ó, eu tirei, desencaixei aqui da chave. Aí você põe aqui atrás, ó. E aperta, normal. Porque como o parafuso afrouxou, né? Dá pra apertar com a mão mesmo. Entendeu? Fica show de bola. Se você for levar pra oficina, vai pagar uns... O cara deve cobrar uns 50, 60 reais, né? Pra fazer essa besteirinha aqui. E você pode fazer em casa mesmo. Tá ok? Um abraço aí pra todos aí. Quem tiver com esse problema, só verificar o porta-luvas tirado. É o Prisma. Esse aqui é o Prisma Joy. Prisma Joy 1718. Um abraço aí pra todos.